É, uma luta, assim, que chamou bastante a atenção sua na seletiva e também no no ADCC se lutou com o Pato, né? Não, na, o, foi na seletiva, né? Foi, uh, o, tipo assim, o favori, favorito era o Pato, né? Então, Com é. certeza, né? Do jeito que eu tava, porque o Pato também vendo uma sequência, assim, Mundial Nogui, Pan Nogui, veio também, lutou aquele evento da, do Rush né 1, uhum. né? Ele, ele fez uma boa luta com... Com o Cade. Uhum. Ficou ego do Cisneiro na disputa de terceiro. Então, tipo, obviamente o Pato ia ganhar, né? Aí eu fui lá, ganhei do pata Aí foi onde também... O, o meu nome... O é, meu apelido ficou, né? Baby Shark. Bebê Tubarão ganhou. Ninguém acreditava. Uhum. Aí depois, veio na temporada de kimono. Onde eu... Não, vi. não mas mais é, ou menos. é rapidinho. O Falou. que eu ia falar é o que... Que, que um fato assim que chamou bastante atenção foi porque você lutou ganhou do pato né ele era o favorito Sim. você ganhou dele mas você chegava nas costas dele que já era um fato que quase ninguém chega Sim. você nunca vê ninguém cinturando o pato assim chegando nas costas e aí você chegava e soltava, e soltava né? ah. você chegou mais de uma vez nas costas e soltava para começar eu acho a... que no adcc ou na selg ninguém fez a... essa estratégia né então foi o primeiro a fazer, e a galera se. Como assim? Até hoje em dia é falado isso, hoje a galera chega comigo e fala: Nossa, você pegava as costas e saía, por quê? Porque. né por quê? mas por quê, cara? Falou: Ah, estratégia, mano. Aí, mas, foi, mas foi que a gente tinha combinado. Foi até engraçado, mas falou: é, Chegou nas costas dele, sai, pra ele não ter tempo de fazer guarda. Porque o pato guarda assim e tem um leg, leg attack, ataque de perna muito forte. Muito bom, né? E a gente sabia que no wrestling, eu tinha um acho melhor do que ele, então a gente usou a cidade de manter ele em pé. Porque na, quando foi a prorrogação, a luta volta em pé. E você não pode. Você pode puxar pra guarda, mas você vai tomar uma punição. Aí ficamos trocando queda e. Aí faltando um minuto assim, quando eu fui pra terceira tentativa de pegar a costa, foi quando eu fui tentar atacar realmente. Mas aí. Mas acho que foi a partir dessa luta, assim que. Que eu meio que explodi assim pro mundo, assim, do jiu-jitsu. Aí depois foi só dando continuidade. Uhum. E pra chegar assim no ADCC, você já chegou lá confiante que ia ser ou como que foi? Você, você lutou ainda com o Fabrício, né? Eu cara? dei com o Fabrício ainda. Mas pro ADCC. É... Não, sinceramente eu tava bem tranquilo, assim. no... Tipo, tava tão focado que não, não escutava nada as plateias, não escutava assim. E tinha gente pra caralho lá, 13 mil pessoas. Mas eu. Porque eu perdi o Mundial, né? Aí fiquei malzão. Aí eu falei, pô, pode ser se assim, eu vou. Sem pressão de ganhar, mas eu vou fazer a minha parte, né? De fazer, como eu falei, eu trabalho extra. Eu estudei todo mundo. Eu estudei todo mundo da categoria. Tinha assim, notas de cada um que tava lá. Porque é mais fácil, né? Tem menos pessoas. 16 pessoas. Então você consegue meio que uma... É, ter um básico de cada um no que faz, né? Aí eu lembro de... Logo após a minha... Ter ido pra SEMI. Cheguei, em, cheguei no hotel e tal. Eu estudei o que o Cineiro veio fazendo. Na luta, nas duas lutas que ele fez. Tive uma análise também do Gabriel. Também do que ele fez. Então, assim... E bem tranquilo. E bem tranquilo no trabalho que eu, o que mestre... A minha equipe fez, né? Porque assim muita gente chega faz o trabalho certinho mas chega lá na hora H, gela né porque não, não sente não, não sente a confiança do trabalho que foi feito então eu tava bem isso me deixou bem tranquilo eu falei pô eu fiz minha parte tô aqui aí eu vi assim né no papel o jogo do o jogo o sistema do jogo dele assim eu falei ah, tipo já sei o que ele vai meio que fazer então eu tô preparado o que ele vai fazer então isso me deu mais confiança ainda e daí foi isso. chegar lá deixei só fluir né do que do que já tinha feito.